Fala aí, meus queridos! Ó meu shortinho de ir pra praia, ó que legal! Depois desse vídeo aqui eu vou lhe curtir uma aguinha. Tudo bem com vocês, meus lindos? Manos, é o seguinte, hoje estamos aqui pra jogar novamente... De novo! É, eu sei que eu tô falando que a gente vai jogar outros joguinhos também, né? Mas, vambora jogar o que a gente sabe no momento, né? Tô de zoeira. É que no momento eu tô um pouco sem tempo de gravar o manizão que eu tô falando que eu vou fazer lá pra vocês, porque vai dar um pouquinho mais de trabalho que o normal, porque eu vou ter que ficar intercalando o jogo do Rainbow Six e o jogo de Minecraft pra poder colar um pouquinho dos mapas. Se o feedback for bacana, eu vou ficar fazendo um mapa e depois eu vou intercalar em outro já no mesmo lugar, entendeu? Assim, do lado. Vai ficar uma parada muito interessante. Mas enquanto essa ideia não sai do papel, vambora, né? Jogar uma partidinha rápida aqui, que é o que a gente tem pra hoje, no momento. Aproveitando enquanto carrega a partida, não esquece de deixar seu like nesse vídeo, é muito importante, tá? Muito obrigado pelo feedback monstro. Os vídeos estão pegando 1000 likes em menos de um dia. Isso é maravilhoso, muito obrigado mesmo, tá? De coração. E se você é novo aqui e tá curtindo esses vídeos diários, né? Vídeo todo dia às 18 horas, se inscreve no canal para você não perder o próximo vídeo, ok? Tamo aqui, acabei de puxar uma partida, vai ser a minha primeira partida, não sei como é que eu vou estar, talvez eu tá uma batata ou não, mas eu vou gravar várias partidinhas aqui pra gente poder, né, fazer um vídeo só, ok? E também aproveitando os mechan e aproveitando enquanto o jogo não carrega, segue lá no Instagram, o link tá na descrição. No final desse vídeo eu vou mandar um salve pro pessoal que tá mandando direct lá, beleza? Só pra algumas pessoas, aí no próximo vídeo eu intercalo, eu mando salve pra outras pessoas também, pra não ficar, né, o vídeo longo só mandando salve. Mas desde já agradeço todo mundo que tá seguindo lá e tá mandando um oizinho lá. Esse aqui já deve me conhecer. Te conheço. É nóis! O pessoal manda mensagem lá e eu respondo, mano. O pessoal fica Ai! E o pessoal fica mó feliz, tipo assim, caralho, ele responde mesmo. Caraca, você respondeu, mano. Muito obrigado pelo carinho, de verdade. Eu fico muito feliz que muita gente gosta de mim, assim, tá ligado? Nossa, pão, rapaziada. E ao mesmo tempo, assim, desacreditado também. Mas de verdade, muito obrigado pelo carinho. Tamo junto. E vambora jogar, né? Porque, né? Tamo aqui pra isso. Tomara que venha alguém por aqui pra eu poder pegar. Mas não vai vir, não. Certeza que não. Deixa eu aumentar uma rede. Olha, tá vindo. Pior que tá vindo. Tem alguém aqui na direita, mas eu não... Tomara que venha aqui. Vem, vem. Tô te ouvindo, cara. Enquanto a gente não tromba ninguém aqui, aproveitando, comentem o que vocês estão achando desses vídeos diários. Sei que não tá sendo os vídeos igual era antigamente, né? Mas eu acho que tá ficando um pouco interessante, né? É uma forma de eu manter vídeo todo dia aqui pra vocês. Ok? Mano, eu tô muito batata no controle. O cara morreu ali em cima, mano. Nossa, tem 5 no time ainda. Carregando! What? Que? Caralho, a Ashton passou a cá, o cara veio de costa e eu, ó, furei! Tá, vambora variar de operador. Porra, é o Igor, sou mesmo, eu, nem fudendo. Sou eu, porra, tô gravando videozinho pra hoje, 6 horas da tarde. Que isso, vai se fuder, mano, eu vejo seus vídeos, seu viado. Ah, cuzão, tamo junto! Igor não era gay? Ai! Não, assim não. Assim você me ofende. Mentira, brincadeira. A briga de casal lá, eu esqueci o nome dele. O Gilson, o Gilson. É, o Gilson, velho. Nossa. Pô, o Gilson é foda, mano. O Gilson era foda, velho. Ele largou o game? Não, pô, ele joga ainda, mas ele tá jogando mais PUBG, entendeu? A gente joga no PC PUBG. Ah, bota fé, mano. É, a gente tá no PC na real, né? Esqueci. Mas é nóis, mano. Tamo junto. Valeu mesmo aí. Acho que vou pegar alguém aqui, hein? Não sei. Tomara que eu tenha. Todo sucesso pra você aí, mano. Pô, tamo junto, mano. Obrigadão mesmo. Valeu. Ó! Inscrito da hora, mano. Assim que é da hora, mano. Encontrei uma galera da hora pra poder fazer um vídeo da hora. Não, mas nunca imaginei que eu ia te encontrar na partida, velho. Pô, eu trompo com geral, mano. Geral fica assim também. Mano, tipo assim, eu entrei na partida, velho. Eu entrei na partida, nem me toquei, velho. Nem li os nomes, bota fé. Ah, desumilde, mano. Vamos parar de carícias aí, prestar atenção no jogo. Oxi, relaxa, mano. Aqui é casual, velho. Tô tentando ouvir. Ah, tranquilo, foi mal. Muta nós. É, também funciona. O cara ficou bolado, mano, que a gente tá aqui trocando ideia, velho. Não pode nem trocar ideia com os inscritos mais. Tô camperando um cara aqui, mano. Só tô ouvindo ele. Caralho, mano. Tiro de sniper. Você é sniper? Foi sniper isso aí? Puta merda. Ué, corre pra cá, ó. Pra cá, pra cá. Mano, esse cara não vai entrar não, velho. Eu tô ouvindo ele aqui já tem um tempão. Ainda resta um agente. O Black Bear no banheiro. Ah! Tô emocionado, calma aí. Guarda a W. Tem Claymore aqui, né? Verdade! Será que a gente pode brincar de fuse, mano? Será que tá certo? Eu não sei. Tomara que dê. Pô, mano, eu vou lá em cima, velho. O fuzinho vai cantar, eu acho. Ah, escutei esse arrombado. Fone da Rupson! Aproveitando o merchan, melhor fone desse Brasil, meu filho. Mano, eu ouvi o cara saindo da câmera, velho, ó. Só Caraca, mano, finalmente é dia 1º de fevereiro, mano. Eu achei que janeiro não ia acabar nunca, mano. A gente já tava chegando no dia 100 de janeiro, velho.
Oi, Valky. Porra, Valky, assim não, caralho. Cara, o que que eu vou usar pra fazer thumbnail aqui, mano? Em qualquer momento vai sair a thumbnail do vídeo, velho. Eu preciso achar uma thumbnail. Eu vi a Valky ali agora, eu lembrei da thumbnail anterior, que eu usei a Valky de thumbnail. Então eu tenho que achar alguma coisa no jogo pra fazer de thumbnail. Nesse thumbnail agora tá saindo assim, né? Tá saindo momentos no jogo. Ah, fuzil não vai dar certo ali em cima não, né, mano? A Ashe já tá dentro, mano! Ai! A Frost, socorro aqui, mano! Me ajuda! Ai! Tá doendo, meu pé! Obrigado, Sled, seu cara. Vou botar o fuzil aqui, ó. Cuidado! É isso aí, ó. É. Cuidado aí, Sled! Bomba de câncer ativada! Uhul! Cuidado aí! Ai. Porra, foi mal, caralho! Onde é que tá? Foi mal, hein? Ai, mano! Eu me matei, mano! Mata ele, Sofia. Vai, Sofia. Mata esse aí, Sofia. Aí, porra. Tem cá, caralho. Muito bom, mano. Oh, bom jogo. Foi top, hein? Valeu, valeu. Da hora, da hora. Valeu, valeu. Quiser continuar aí, mano? Vocês vão jogar mais, eu vou continuar aqui. Bora, bora. Vou jogar mais. É nóis. Bora aí, bora. Continua aí. Muito bom, mano. É jogo assim que é bom. Deixa o seu like aí se você tá gostando. Eu tô me divertindo horrores. Ah, mano, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês preferem... Sei lá, vocês preferem ouvir mais o som do jogo ou preferem música de fundo? Musiquinha animada, igual eu coloco em todos os vídeos. Eu tô achando legal os vídeos assim. Eu não sei o que vocês acham, entendeu? Então preciso da opinião de vocês. Se puder comentar aí. Ou melhor, eu vou deixar uma enquetezinha aqui. Vocês votam, beleza? Vota o que vocês preferem, beleza? Então vambora testar. Qualquer coisa, se um ou outro ganhar, eu varei. Entendeu? Eu vou colocar, tipo, música de fundo, outro sem música de fundo. Eu prefiro sem música de fundo, na real. Eu tô achando mais legal por causa do áudio do jogo. Aí vocês conseguem ouvir melhor o áudio do jogo também, ok? Mano, eu te falar que eu gostei de jogar de Blitz, mas eu vou pegar, sabe quem? Essa coisa aqui. Deixa eu ver se eu tô com um negócio de... É esse aqui, que um inscrito comentou aí pra eu poder usar esse bagulho aqui, ó. Inclusive, muita gente mandou mudar alguma coisa na SMG. Eu esqueci o que que é. Depois eu vou ver os comentários de novo e vou mudar no próximo vídeo, ok? Até daqui a pouco. Foda-se! Acharam a bomba. Oh, tinha um cara deitado ali, eu não vi, mano. Fui pegar a porra do smoke ou do mu. Oh, o cara tava na câmera, velho. Que desgraça. Eita! A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. O desativador está seguro agora. Tô onde é que o arrombado mais estava? Peguei a Frost, caralho. Essa é uma agente das forças aliadas. Caralho, quase. Pegou aí. Aí. Ai! Pra que isso? Pra que agredir? Seu safado! Corre! Foi mal, não vi esse cara. Relaxa. Você entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Eles te descobriram. Que? Que foi isso? A cabeça dele tava na frente, meu Deus! Olha, mano, a cabeça dele tava, velho. Pegou ainda, você viu? Ó, vamos aproveitar que a gente tá no meio do jogo aqui já. E já mandou um salve pro pessoal que me segue no Instagram? Beleza, vou mandar aqui um salve aqui, ó. Pro Gabriel Nascimento, RGM oficial. Inclusive esse RGM, mano, ele faz um trampo muito foda. Eu vou deixar o canal dele aí na descrição, ele faz uns trampos de rap. Quem quiser conferir, o link eu vou deixar na descrição aí. Dá uma moralzinha pro moleque lá, que o moleque manja pra caramba, beleza? Link do canal dele tá na descrição aí. Tamo junto, RGM, tu é foda, mano. Suas músicas são top demais. Salve pro Luiz Alberto, João Henrique, Cadu04, Marques1327. Mano, esses aqui são os mais recentes que tem. Num próximo vídeo eu mando um salve pra mais pessoas lá. Então segue no Instagram, manda um directzinho lá que eu vou responder. E eu mando um salve aqui em vídeo pra vocês depois, ok? Ai, eu acho que foi de 12. Ah. Eu adoro trollar de 12, né, mano? Mas vambora com a minha tranca, porque é a única jeito de matar aqui, porque os caras só ficam de longe trocando. Arregou. Arreguei mesmo. Mano, inclusive um salve muito especial pra todo mundo que me tromba no jogo aí, me manda um oizinho lá, que é bem carinhoso comigo. Fora os haters, né, que tem uns que são haters, né, não tem necessidade de ser cuzão. Eu acho que não foi amado pela mãe, tá ligado? Aí quer descontar nos outros, que não tem culpa de nada. Ai, troquei de drone, quebraram meu drone, puta merda.
Caraca, a Arlequina ali, velho. Ah, o mano já matou, velho. Eu quero matar, velho. Vambora, Fuzi. Será que morre aqui? Morre não. Porra, Fuzi, tu é burrão, hein, mano. Resta um agente das forças. Quê? Ah, vou bafar essa arrombada de marreta, velho. Entrou o bomba lá. No outro bomber. Beleza. Ah, valeu. Ainda bem que a gente tinha um parceiro aqui, né, pra salvar o round. Ah lá, Alecrina de novo lá. Ô, Alecrina! Um salve! Semana que vem eu vou ver seu vídeo. Seu vídeo não, seu filme. Filhão! Eu tirei a cara, mano. Eu ouvi alguém. Como é que esse cara entrou sem chamar atenção, mano? Não sei. Mano, eu tirei na gasolina e ela não quebrou ali, velho. Vai tomar no cu esse jogo, mano. Olha isso, mano. Eu tirei na gasolina, cara. Como é que isso é possível? Essa é um agente das forças aliadas. Caralho! Essa porra de jogo quebrado. Ô, Psop! Ô, Psop! Dá pra parar, né? Vai. Calma. Foi pra outro bomba. Tá no spot. Ainda resta um agente aliado vivo. Que? Socorro! Ah! Pega eles. Ah, mano, emocionei. Mano, a gente faz merda, mas a gente se diverte. Isso é o importante, tá? O mais engraçado é que eu ainda fiquei parado. Eu fiquei... Ah lá, a Arlequina. Eu fiquei parado, mano. E, né, só esperando a morte. Aí os caras não viu, eu virei e ainda matei esse. Mano, eu tenho que colocar um processador i7 na minha cabeça, velho. Tem que ter um processador muito bom na minha cabeça. Porque, pelo amor de Deus, mano, eu demoro pra processar as coisas. Meu Deus, porra. Eu vi um maluco ali, mané. Ladrão! Relaxa, tu zoando. Ah, achei que dava. Tá plantando. Eu ouvi, tá plantando. Mano, confia na Cal, mano. Fonezão aqui é top, velho. Sou o rei dos mexendo, né, mano? Mas é verdade, velho. O fone é bom, velho. Desativador localizado. Livre. Nossa, ali, da sua frente, direita agora aí. Direito. Relaxa. Foi até bom. É mais conteúdo. Eu queria entender por que que eu jogo de boca aberta e por que que quando eu vou mirar eu entorto a cabeça e fico de boca aberta também, mano. Eu sou meio demente mesmo, né? Porra, 1/4? Isso aqui não sou eu jogando, não. Mentira, gente. Eu sou ruim assim mesmo, tá? Acho que o Zedão vai entrar aqui de novo, né? Foi aqui que ele entrou antes. Ah, tem mais um lá, né, como eu matei o cara. Meu Deus, acabei de entrar ali, meu querido. Para de chorar, mano, tu tá 7/4, velho. Puta que um pariu, mano. Derrubei o cara lá que eu morri, mano. Ah, não vi, velho. Ah, tu matou, Smoke? Não, é teu. Ah, é meu, mas se quiser matar, pra matar essa porra aí, mano. Dá um soco naquela. Faz uma pose aí pra fazer uma thumbnail aqui, vai. Dá um doc pra ela aí, dá um doc. Dá um doc. Boa. Eu não fiz a thumbnail do vídeo ainda, mano. Eu vou ter que fazer, vou ter que improvisar uma thumbnail muito top. Caraca, 5 assistências, mano. Pô, 5 assistências. Caralho. Tô jogando de Twitch, mano. Boa, maninho. Caralho, brincou com o maluco, hein? Caraca, fui abrir a lista de pedido de amizade aqui, ó, tô de gente, mano. Cacetada, mano, que vou aceitar todo mundo aqui. Depois eu jogo. Meus queridos, esse aqui foi o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero de verdade que vocês tenham gostado, tenham dado risada aí, se divertido com o vídeo. Não esquece de seguir lá no Instagram, manda um oizinho lá que eu vou mandar um salve em qualquer momento do vídeo. Tamo junto, um beijo na bunda e até o próximo vídeo, que é amanhã às 18 horas. Se não sair às 18, sai às 19, tá, gente? Calculem isso aí, tá? Porque eu, às vezes, eu atraso um pouquinho na edição. Porque, né, eu gosto de editar bastante e eu acabo me enrolando. Tamo junto, manos. Muito obrigado por assistir. Falou, valeu e é nóis.